Limpeza tem oferta, tudo que eu queria. Show da Limpeza começou na Rede Economia. Água sanitária IP 2,99. Bom, lavagem perfeita 1,6 kg, 16,98. Amaciante IP 500ml, 5,99. Banana prata, 4,98. Ovos, 20 unidades, 9,95. Cenoura, cebola ou melancia, 2,94. Batata doce, abóbora, sergipana ou beterraba, 3,95. Mamão formosa, manga palmeira ou melão, 5,98.